O que você precisa saber nesse momento? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor. Opção 1 é o cristal verde. Opção 2 é o cristal vermelho. O que você precisa saber nesse momento? Para você que escolheu o cristal verde, nesse momento você tem que saber que a sua felicidade está chegando, tá? Você vai ter alegrias com a pessoa que você quer. Você ainda vai ter a sua família ou vai recuperar a sua família, tá? Chave, teus caminhos estão abertos para viver isso e não demora. Opção 2, o cristal verde. Opção 2, o cristal vermelho. O que você precisa saber nesse momento? Você precisa saber que você vai realizar uma coisa que você deseja muito, que manda te dizer Dona Maria Padilha. Vai te trazer alegrias e felicidade. Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 2198-655-6776.